Seu Arail, realeza, boa noite, boa noite, Johnny Gomes, boa noite. É isso aí, Johnny Gomes, Lula presidente 13, primeiro turno. Cada vez mais, né? Consolidando aí a liderança do Lula. É isso aí, vamos compartilhando. Vamos compartilhando, vamos deixando aí o local de onde vocês estão nos acompanhando. Trazendo aí o canto, canto do Bruno Pereira, mixado pelo André Abujanra. E mais uma vez repetindo aqui: cobrando as autoridades, cobrando a Polícia Federal, que dê resposta ao povo brasileiro em relação a quem matou, quem mandou matar. E que aquela região, a região Amazônia, seja uma região onde o império da lei se faça presente, onde os indígenas, os nossos povos nativos, tenham seus direitos ali respeitados, onde a floresta seja preservada. Isso não é pedir muito, é pedir o que está na Constituição. É pedir o que o mundo civilizado hoje tem buscado, que é a sustentabilidade. Uma palavra bonita que precisa ser colocada em prática. Sustentabilidade, aquilo que é sustentável, aquilo que é ambientalmente correto. Então, não é pedir muito, é por isso que nós repetimos aqui nessas. É, nossas lives aqui esse esse clamor que não é meu que é do povo brasileiro que é das autoridades aí mundiais em relação a mais essas mortes a mais essas mortes aí contra o povo brasileiro né contra lideranças contra pessoas que estavam protegendo ali a floresta. Nós vamos falar um pouco aqui sobre a pesquisa, né, que aparece o Lula na frente aqui em Minas Gerais, né? Pesquisa divulgada pela F5. Nós vamos falar um pouco dela. É na live de hoje. Boa noite, companheiro Jânio Pereira. Boa noite, Maria Antunes. Como está aí? Nós vamos falar também um pouco aqui. É, da eleição na Colômbia, então um dia histórico lá para os colombianos que, pela primeira vez na história daquele país, elegeram, elegeram um presidente de esquerda. José Cícero, boa noite. Lula, presidente do Brasil, é 13 Juntos na Luta. Ontem também, né, Mari? Teve o Campeonato Brasileiro, o Corinthians ganhou ontem. E o Inter, do seu Vilmar Casagrande, estava ganhando e acabou, o Botafogo acabou virando, né? Eu até tinha falado que tinha, tinha ganho e acabou virando. Ontem também teve, nós assistimos, né, juntos aí, a Live dos Caminhoneiros. Aprendi muito lá com o Cícero Bruno, com o Ursão, com o colega lá do Diese. Paulo Caires, né, muita informação importante que eles trouxeram na live dos caminhoneiros. Né? Vejam que um caminhão, um caminhão aí de 20, 30 anos, que é o que é a maioria da frota do Brasil, ela gasta mais combustível do que um caminhão novo. E aí, 60%, 60% é, do transporte brasileiro é por caminhões, então é algo realmente aí que é importante, né? A gente conhecer, né? Saber ter dados, ter informações aí acerca disso. Então nós vamos falar um pouco dessa pesquisa, vamos falar sobre a eleição na Colômbia. E esses são os assuntos principais. E vamos falar aí sobre o que vocês também acharem que é importante aí. Pautem aí algum tema que de repente é, eu possa trazer aqui. Se eu souber, terei, terei prazer em trazer aqui para vocês para a gente trocar essa ideia. Então primeiro nós vamos falar da eleição na Colômbia. Então ontem foi um dia histórico lá. Foi eleito então Gustavo Petro, que é do Pacto Histórico. Pacto, Pacto Histórico é o nome do partido lá do Gustavo Petro, que tem como a vice a França, França Marx, que é a vice. Então foi uma eleição disputadíssima, ele disputou o segundo turno contra um direitoso de lá. Um empresário, um tal de Rodolfo Fernandes, que faz, fez muito sucesso, inclusive, lá no TikTok. Olha a importância das, das mídias, das redes sociais aí ainda, né? E ele ganhou ontem com 11 milhões de votos. Teve praticamente um milhão de votos na frente, algo em torno de 3%. E o que é bacana é que lá o voto, ele é facultativo. E do Primeiro turno para o segundo turno, você teve uma, um aumento de 3% no número de eleitores. Então é bem possível que os eleitores não mudaram os votos. Quer dizer, quem não votou no Petro, quem votou nos outros partidos de direita, no Uribismo, que é o, o setor que comanda lá já aí há 16 anos. Votaram todos no Hernandes, porém as pessoas que foram votar, que não votaram no primeiro turno, provavelmente fizeram a diferença lá pela vitória do Gustavo Petro. E na sua, no seu pronunciamento à nação, ele falou que vai buscar um governo de paz, né? vai buscar um governo de acordo com toda a sociedade, de pacto social. E elencou três pontos chaves aí do seu governo: paz, justiça social e justiça ambiental. Paz significa buscar formas de diminuir ou acabar com a violência política, social, econômica da Colômbia, que é uma sociedade muito violenta. Para vocês terem uma ideia, morre uma uma Marielle por dia morre uma Marielle por dia na, na Colômbia então buscar paz na Colômbia lá com, seu, com seus cartéis de drogas né de narcotraficantes quem assistiu o filme é, do Pablo Escobar lá do famoso cartel de Medellín sabe mais ou menos do que, que é. Eu lembro que numa Copa do Mundo, para vocês terem uma ideia, teve uma Copa do Mundo que teve um jogador que fez um gol contra, e quando terminou a Copa que ele voltou, ele foi morto, ele foi morto dentro de um bar. Então a violência na Colômbia, política, social, violência do próprio Estado contra a população, ela é muito grande. Então, Gustavo Petro está falando em paz. Não é tarefa fácil, mas necessário. Justiça social. O que significa justiça social? Significa garantir à sociedade acesso aos bens materiais, acesso a direitos, acesso à renda. Justiça social é poder olhar para toda a sociedade e fazer políticas públicas para que ninguém possa morar nas ruas. Ninguém possa passar fome. Ninguém possa ser ser discriminado por sua cor, pela sua opção sexual e por aí vai. Isso é justiça social. E o terceiro ponto é a justiça ambiental, que é preservar, que é buscar viver, desenvolver Fazer a economia prosperar, mas buscando uma energia limpa, buscando uma energia que não venha agredir o meio ambiente, buscando uma forma de edificar a vida de modo sustentável e não de modo destrutivo. Não é uma tarefa simples também, mas é uma tarefa que o mundo tem que abraçar isso e alguns países têm. É tido essa, essa posição e é o que o Gustavo Petro prometeu aí no seu primeiro discurso aí, ele que assume dia 7 de agosto e tem quatro anos de governo. Bom, então falamos aí do Gustavo Petro da Colômbia. Uma conexão de esquerda mandando um positivo. José Cícero, boa noite. Presidente do Brasil é 13 Lula. Mari está falando Dali Corinthians. Então se tiver alguma pergunta aí sobre essa questão do Gustavo Petro, sobre a Colômbia, façam aí por gentileza que nós vamos entrar agora para falar da pesquisa, da pesquisa F5, né? Pesquisa F5 que traz dados aqui da eleição de Minas Gerais e traz dados aqui mostrando que o Lula Está na frente do é, do Bolsonaro aqui e bem na frente já e essa e essa é, uma, um, é um sinal muito bom aí sinal muito bom para o povo brasileiro Minas é, é o segundo maior colégio eleitoral do Brasil né então estar na frente aqui e bem na frente aqui é um, um sinal grande de que o Lula caminha, caminha para ganhar essa eleição, sim, no primeiro turno. Boa noite, Adjalma Lacerda. Boa noite, seja bem-vinda. Então, é um bom sinal de que o Lula é, pode ganhar essa eleição no do primeiro, do primeiro turno. Semana que vem, vai ter pesquisa aí do Datafolha, né? O Datafolha fará uma pesquisa. É, e provavelmente pode trazer grandes novidades aí, né, Mostrando o Lula disparado já. Lua 13, vamos à vitória se Deus quiser. Exatamente. E eu acredito que Deus queira sim. E basta a gente agora fazer a nossa parte aqui. Lutar, né? Conversar com as pessoas. Dialogar com as pessoas. Né? faltam aí menos de quatro meses para as eleições, então nós temos um papel aí de todos os dias, né, buscar conversar com mais pessoas sobre a política, sobre a importância de escolher corretamente os candidatos e candidatas aí que, que representem né, os nossos reais, reais interesses aí, os interesses coletivos, os interesses do povo brasileiro. Ah, e hoje eu vou continuar a leitura, né? Estava esquecendo, né? Vamos voltar aí a leitura de ideias para acabar com os picaretas. Então não podemos parar aí. Vamos ler também mais um capítulo aqui hoje do Ideias para acabar com os picaretas aí do é, Chico Itaker. Chico Itaker que foi vereador em São Paulo, né? Veio das comunidades eclesiais de base. Então, corrida presidencial. Então, corrida presidencial realizada pelo Instituto F5. Vou tentar até mostrar, não, não vai dar aqui. Para mostrar aqui para vocês. Mas a corrida presidencial aí, realizada pelo Instituto F5, entre os dias 13 e 16 de junho, aqui em Minas Gerais, segundo o maior colégio eleitoral do país, mostra que o Lula tá com 43,6% aqui em Minas. Enquanto o Jair Bolsonaro, do PSL, tá com 31,5%. Então, a vantagem do Lula, que era de 8% em fevereiro, aumentou aqui em Minas para 12%. Então, Lula abre 12 pontos de vantagem sobre o Bolsonaro, aqui em Minas Gerais, segundo o maior colégio eleitoral do Brasil. É uma grande, grande notícia. Aí em terceiro lugar aqui vem Ciro Gomes, PDT, com 5,5% aqui em Minas. André Janones, Avante, tem 3,8% aqui em Minas. Simone Tebet, tem 0,9% aqui em Minas. Luciano Bivar tem 0,1% aqui em Minas. Felipe Dávila Novo, 0,1% aqui em Minas. Vera Lúcia, Vera Lúcia do PSTU, tem 0,1% aqui em Minas. Pablo Marçal Prost, tem 0,1% aqui em Minas. Leonardo Péricles, da Unidade Popular. Não aparece. Não sabe indeciso, 8,3%. Ninguém branco e nulo, 5,6%. Não responderam, 0,4%. Então, a evolução, o bacana dessa pesquisa é a evolução do Lula, que abre 12 pontos 12 ponto de vantagem sobre o Bolsonaro. Então, em se tratando vou até tentar ver se eu consigo aqui então tá aqui a minha telinha aqui para vocês acho que parece o contrário aí a tela em se tratando de um estado boa noite seu Oscar Monteiro um estado como o estado de Minas Gerais que é o segundo maior colégio eleitoral do Brasil essa é uma notícia que nos ajuda aí a, a perceber que o Lula tem ganhado eleitor a cada dia. De já uma lacerda, tô conversando com o povo, isso é muito bom. O Lula está avançando em estados chaves. O Lula tem feito aí essas suas andanças pelo Brasil, fez a turnê pelo Nordeste. E onde o Lula foi, multidões o acompanhou. Então é, é fundamental aí essa, essa ida do Lula, essa andança do Lula, esses acordos que o Lula tem feito, alguns a gente até né, não concorda muito, mas tem mostrado resultado, tem agregado, tem ganhado a confiança do povo brasileiro. Conexão de esquerda, Jânio, eu não vou dar palco para palhaço bandido, mas o fato é que o defunto ressuscitou. Acho que eu que acho que não está aqui em Santa Catarina. Não sei se você vai entender. Ah, acho que entendi. Eu acho que entendi quem ressuscitou aí. Acho que foi o podemos falar dele aqui também. O, o, me corrija aí se é o o tal do cavalo de Troia não, Não é Cavalo de Troia não é o Zé Zé Chuvinha, Zé Trovoada. Fala para mim se é do Zé Trovoada que você está falando aí, que apareceu aí. Né? Se é ele o, o defunto que ressuscitou que você está falando aí. Ou se é outras, ou se é outra aí. Mas veja, o Lula segue crescendo nas pesquisas. Esse é um dado importante. O outro dado importante aqui é que o Calil... Cresceu também, já está com 28%. Então o Calil cresceu aí de 17% para 28%, ele cresceu 9%, aí, é, quase 10% nos últimos é, meses. Então, depois que ele anunciou, anunciou o apoio a Lula, ele também está crescendo aqui em Minas. Então, isso demonstra que aqui tem aí uma boa chapa que vai fazer uma. Disputa a altura aqui em Minas Gerais. Uma outra notícia triste aqui para o povo de Minas é a vida difícil dos mineiros. Mineiros, como vocês sabem, Minas tem 853 cidades. Então o mineiro é muito dependente do transporte. Seja o transporte de uma cidade para outra, porque muitos moram em, em um lugar, trabalham em outro, mora em contagem, trabalha em em Betim, mora em Betim, trabalha em Contagem, por aí vai. Mora em Montes Claros, trabalha em Taiobeiras. Mora em Taiobeiras, trabalha em Montes Claros, então o transporte é fundamental. E aí quem anda de ônibus tem o aumento do diesel. Quem depende dos alimentos aí das coisas que que compra aqui tem o aumento do diesel. E quem anda de carro tem o aumento da gasolina. Lembrando que o diesel aumentou aí 14%, a gasolina 5% e pouco. E ontem, na live lá com é, o companheiro Sidney Bruno, com o Bom Gás, deputado federal por Santa Catarina, alguém que deve, tem que ser reeleito aí, porque é um ótimo deputado. Zeca Dirceu, que fez aniversário ontem também, grande deputado federal aí pelo Paraná. Então, eles falaram ju justamente do custo que esse aumento constante da gasolina do diesel traz no bolso do povo trabalhador, na panela do trabalhador, no custo de vida do trabalhador. Sabendo que a energia, o diesel, a gasolina, que é uma energia importante, ela afeta aí uma parte muito importante do custo de vida da inflação, que é o aumento do Custo das coisas que, que nós compramos. Enquanto o nosso salário não, não acompanha, então o estado de Minas trouxe final de semana. Combustíveis, reajuste superam a inflação e apertam a finança dos mineiros. Gasolina comum saltou 25% em um ano aqui em Minas Gerais. 25,6% em um ano. Enquanto o diesel comum subiu quase 50% aqui em Minas Gerais. Preços elevados aperta o orçamento de consumidores e trabalhadores do transporte. Johnny Gomes está dizendo que é um Zé de Adjalma, Zé Chuvisco, a Djalma aí, Johnny Gomes, Zé Ruela, pela primeira vez o diesel vai passar gasolina nos Luiz Moraes, boa noite, companheiros, companheiros, abraço a todos. Exatamente, seu Oscar, é algo que. Eu até mandei a, a perguntas para eles ontem e, e, e é algo que que, que, que poderia que a gente poderia pesquisar para trazer uma explicação. Porque realmente o diesel hoje, olhando hoje, eu vi que em Goiás a gasolina está R$ 8,89. Aqui em Minas o preço da gasolina ainda é R$7,00 e alguma coisa. Se eu não me engano, R$ 7,90, 7,80. E o diesel... 7,40. Eu tenho impressão, posso estar equivocado, mas eu tenho impressão que até um tempo atrás a gasolina era o dobro do diesel. Então, quando a gasolina estava R$ 4,00, eu tenho impressão que o diesel era R$ Quando a gasolina era R$ reais eu tenho impressão que o diesel era R$ 1,50. Então, hoje o diesel está quase custando o mesmo preço da gasolina. Daqui a pouco vai compensar colocar gasolina no, no caminhão. Se pudesse se ele for híbrido. Então é algo absurdo é algo que somente esse sucateamento, essa venda de refinarias, essa PPI, que é o Preço de Paridade Internacional, esse crime lesa-pátria que o Bolsonaro está fazendo com a Petrobras explica isso estão se comportando essa turma do bolsonaro, essa turma do centrão, do Arthur Lira, como verdadeiros vendiviões do templo que estão vendendo o nosso combustível, que estão tirando, como falou ontem o companheiro lá na Live, estão tirando do bolso do trabalhador para dar para os ricos, estão tirando do assalariado da boca, tirando a comida da boca da criança que está com fome, para engordar os oligarcas. Oscar Monteiro, eu nunca vi isto. Só desgoverno consegue esta proeza. Exatamente, algo assim. E algo que é insustentável. É insustentável um modelo desse. Não é insustentável só para o consumidor. Não é insustentável só para nós, povo assalariado, povo. Classe média baixa, povo mais, ma, mais pobre do ponto de vista econômico, não, que estamos aí é, cada vez mais tendo que abrir mão de muita coisa que nós gostaríamos de consumir, muitos dos nossos irmãos aí já estão na linha da miséria, outros em vulnerabilidades. Não é só para nós, não. O próprio empresariado tem que diminuir suas margens de lucro nisso. O próprio empresariado que depende aí do, da energia, do combustível, então é algo insustentável. Um país que quer crescer não pode ter uma gasolina um diesel tão caro assim. Aqui em Santa Catarina o diesel está mais caro que a gasolina. Está mais, o diesel aí está mais caro do que a gasolina, seu Oscar Monteiro. Impressionante. Né? Puder trazer depois esses dados para a gente aí, porque isso é impressionante. Eu, aqui eu vi que está tá quase aproximando, mas não passou ainda. É, é absurdo. É absurdo. É absurdo. Daqui a pouco o álcool também vai estar tá mais caro do, do, do que a gasolina. É absurdo. Somente realmente um, um governo incompetente, um governo é, lambibotas de estrangeiros, pode. É fazer algo assim. A Djalma Lacerda. Deixa eu tentar ler. É verdade, já no presidente querendo fazer uma CPI da Petrobras. Ele quer fazer o povo de besta. Colocar a culpa para cima dos governadores. Não vão conseguir essa história de CPI. Kkk. Exatamente! Exatamente! Eu acabei de fazer uma live na, no, no TikTok. E vocês precisam ver a quantidade de idiotas que aparecem lá. E, e a desculpa, né? eu vejo a desculpa deles, é, é até bacana às vezes, porque você acaba aprendendo o, o que, que eles estão pensando. A desculpa deles é as mais esfarrapadas possíveis. É culpa do Fica em Casa, é culpa da guerra na Ucrânia, é culpa dos governadores, é culpa do ICMS. É culpa é culpa de tudo só não é culpa do bolsonaro só não é culpa de quem nomeia o presidente do bolsonaro do, do, da Petrobras e os conselheiros da Petrobras e hoje renunciou o último que o bolsonaro nomeou mas a cada vez que ele troca sobe aumenta Luiz Moraes hoje gasolina 699. 6,99 e o diesel 7,89 em Santa Catarina. Que, abscur... que absurdo isso, rapaz. Valdir Vamor, boa noite, companheiro. Tran... É, Lula, então, temos Lula, 13. Abraço, companheiro. Luciana Ribeiro, desculpa, a desculpa é sempre a mesma. Exatamente. Exatamente. O resultado do valor do diesel vai ser a 90 dias o desabastecimento. Aqui, então, e estão falando em de desabastecimento, ou seja, estão falando que vai faltar o diesel. Luiz Moraes de Viamão, Rio Grande do Sul. Ah, é, é em Viamão, esse preço que você falou aí é Viamão, seu, o seu Luiz Moraes. E o, e o seu Oscar falou que em Santa Catarina também. Pois é, como explicar isso? E ainda vai faltar, tá caro e ainda vai faltar. Ou seja, é resultado do desmonte das nossas refinarias, é resultado da exportação da nossa gasolina para fora. Nossa gasolina está sendo exportada para fora para ser consumida em países que não têm gasolina e diesel. Aí eles pegam o preço que o país que não tem gasolina e diesel paga. O preço que o país que não tem gasolina e diesel paga, e quer cobrar nosso esse preço. Nós pagamos aqui o preço de um país lá no não sei onde que não tem petróleo, ele paga esse preço, que é o preço da exportação, o preço do refino, o preço em, o preço em dólar, o preço em, em cotação internacional, em cartelização, e nós que somos donos dos maiores das maiores reservas de petróleo do mundo, que graças à ciência, tecnologia e investimento do governo Lula foi descoberto o pré-sal, vamos ter que pagar um absurdo desse. E tá aí Oscar Monteiro trazendo aqui, ó, 7,49. 7,49 em São Francisco do Sul. Em São Francisco do Sul tá custando aí é, o diesel, 7,49 e a gasolina 7.19. Vejam que absurdo que algo surreal. Desde quando que o diesel passou a ser mais caro do que a gasolina aí? Então vejam, já é resultado da falta de diesel. Provavelmente da falta de diesel nas refinarias brasileiras. Ele vai deixar faltar diesel num país onde tem uma das maiores reservas de petróleo do mundo. E os babacas lá do bolsonarista falar, ah, a Colômbia vai virar uma Venezuela, blá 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 blá. Não, minha gente, nem o Brasil vai virar uma Venezuela, porque aqui a situação já está muito pior. 700 mil famílias, eu vi no jornal, 700 mil famílias que estão dentre aquelas que estão passando fome, não estão, estão cadastradas e não recebem o tal do Auxílio Brasil. Então vejam. Que absurdo é isso? Mas vamos dar sequência aqui, ontem nós não lemos aqui o Ideias para acabar com os picaretas, Chico Whitaker. Hoje o parágrafo aqui é Pactos e picaretagem. Quais pactos, no entanto, podem ser estabelecidos se esses políticos forem simples picaretas, representando no fundo e apesar de terem sido eleitos, somente a si mesmos? Pensem aí no Arthur Lira. Eles pouco se incomodarão com os interesses que disseram que representariam. Na verdade, ao se candidatar, eles buscavam se eleger somente para participar da grande picaretagem nacional. Seus eleitores e os interesses desses eleitores foram, por eles, simplesmente utilizados para realizar outros objetivos. Então pensem aí nesses políticos do centrão. Mais distante ainda estarão noções exigentes como de justiça, de equidade, de interesse público, se é que um picareta reflita algum dia sobre essas questões. Também pouco se preocuparão com a formulação técnica da lei para esta não é, é, sobre a, a também pouco se preocuparão com a formulação técnica da lei para que esta não demarja interpretações falsas ou mal intencionadas. Para tirar vantagem do processo de elaboração e votação das leis, os picaretes procuram saber a quem interessa mais a aprovação de cada uma. A quem delas mais depende para desenvolver suas atividades. Transformam assim os parlamentos em balcões de negócios. Balcões de negócios. Então, lembra da música do, do Cazuza? Brasil, qual o teu negócio? O nome do teu sócio? Quem está ganhando dinheiro? Com esse diesel e essa gasolina tão cara, será que, que é somente os acionistas da Petrobras? Acho que nós temos que começar a perguntar isso. Será que é somente os acionistas estrangeiros da, da Petrobras? Quem é aqui dentro está ganhando dinheiro para permitir isso? Temos que perguntar isso. Vendendo aos interessados o voto de que se dispõe para aprovar ou rejeitar a lei ou a possibilidade... De nela introduzir dispositivos que favoreçam os interesses que os compraram. Dependendo do que ganharão esses interesses, isso pode significar rios de dinheiro, entregue em espécie para não deixar rastros, mas assim chamadas nas assim chamadas malas pretas. Nas assim chamadas, está entre aspas aqui. Assim como os picaretes estão sempre fundamentalmente buscando entrar no mundo dos ricos ele se aliam naturalmente aos interesses poderosos, à lei ou problema que ela pretenda resolver. Não passa de um pretexto ou de um instrumento para o Picareta atingir seus verdadeiros objetivos. Então, qual será que é o objetivo que esses caras têm nessa CPI que eles querem fazer aí em relação à Petrobras? Porque foram eles que aprovaram lá no passado, junto com o Temer, a PPI. Eles podem fazer uma lei. O PSOL, o Glauber Braga, já apresentou um projeto de lei para mudar a política de preço da Petrobras. Por que eles não colocam em votação esse, essa lei, esse projeto que o Glauber Braga, que o PSOL apresentou? Nesta mesma perspectiva, vale lembrar os picaretas oportunistas que apresentam grande quantidade de projetos de lei, em sua maioria... Inocos, com o único objetivo de preparar estatísticas de produtividade para a próxima campanha eleitoral, ou que se especializa em projetos que atendem a clientelas eleitorais específicas ou ainda que só servem para que o seu autor ganhe espaço na mídia. Então tá aí. Amanhã nós vamos falar de picaretagem e aperfeiçoamento democrático do legisla Legislativo. Oscar Monteiro, também, o governo também ganha, mesmo porque é o maior acionista da Petrobras. Ganha então. E os acionistas estão ganhando bilhões, o governo arrecada. E para onde será que está indo essa arrecadação do governo? Será que tem a ver com as emendas secretas? Com o orçamento que o Lira controla? Então nós temos que questionar. Quais são os interesses dos deputados federais? Por que, que eles já não colocaram em votação a lei? para mudar a política de preço, para voltar à política que era antes, ou ainda, se não quer voltar à que era antes na época da Dilma, que faça uma política intermediária, mas que não seja que não seja cobrado no Brasil preço que não se pratica aqui. Empresário nenhum vai comprar um feijão que é produzido aqui, aqui, aqui no Brasil. Pode até comprar, mas não vai comprar algo que o custo de produção é aqui por um preço internacional. O petróleo é nosso, é do povo brasileiro. Essa política de transformar o petróleo numa soja, praticar preço internacional em relação ao petróleo, é uma política do desastre. É a política da fome, é a política da miséria. É a política da inflação alta, é a política de tirar a renda do trabalhador e transferir para o oligarca, para o rico. E a questão é: por que, que esses deputados não votaram a mudança nessa lei? E por que que agora o senhor Arthur Lira está perseguindo o deputado federal Glauber Braga, lá do Rio de Janeiro? Então agradeço imensamente a todos vocês que nos acompanharam aqui. agradeço imensamente Jânio está no jornal que o bolsonaro vai para Paraíba fazer uma motociata. É só o que ele sabe fazer. Exatamente, é só o que ele sabe fazer porque ele é um dos maiores vagabundos da República. Ele já está provado aí que ele é o presidente que menos trabalha na história do país. Faz motociata e faz motociata gastando dinheiro nosso. O mama card, o dinheiro do cartão corporativo. Que até outro dia era destaque na mídia. Aí eles inventaram um monte de historinha para tirar da mídia isso. Luciana Ribeiro falando aqui, Glauber fica. Nós temos companheiro Glauber do PSOL do Rio de Janeiro. Temos que falar disso todos os dias. Glauber fica, Renato fica. Renato Freitas, que é vereador do PT aí de Curitiba. Luiz Moraes, hoje conversei com pequenos agricultores aqui da região. Não vão conseguir plantar hortaliças e não vão conseguir transportar para a CEASA. CEASA, que é a distribuidora, né? Que é onde o eu... O, o, os feirantes vão lá comprar para revender, não é isso? Então vejam: é um absurdo, por quê? Porque o fertilizante caro, o diesel cada vez mais caro, o custo inviabiliza os pequenos agricultores. Inviabiliza para os pequenos agricultores. O que, que vai acontecendo? Vai quebrando os pequenos agricultores, ficando somente os grandes agricultores. Tudo cada vez mais caro, tudo cada vez mais difícil e o povo brasileiro vai, sobretudo os mais pobres, sobretudo os assalariados, vão pagando o preço. Mas até quando? Até quando? Porque daqui a pouco, se continuar assim, não vai ter consumidor mais no Brasil. Aí só vai ganhar dinheiro os exportadores, quem exportar para fora, porque só vai ter gente para comprar lá de fora, que a turma recebe em dólar, recebe em euro. Então, que tipo de maluquice, que tipo de economia é essa dessa turma? Não tem o menor cabimento. E é isso que o Chico está falando aqui. Nós temos que eleger deputados que tenha clareza, que, que tenha condições de fazer um debate, deputados que tenham postura em defesa da população. Eu gostei muito ontem do, do Zeca Dirceu, mesmo fazendo aniversário, estava lá na, na live com os caminhoneiros. Gostei, muito bom gás, ficou lá até o final, ouviu, explicou. É desse tipo de representante que nós precisamos lá. Não desses picaretas, desses Kinkataguiri, desses picaretas da vida aí. Precisamos de deputados que conheçam a realidade do povo brasileiro, que estejam capacitados para nos representar lá no parlamento. Por isso que nós, na nossa região, no nosso estado, nós temos que procurar esses deputados e deputadas, esses pré-candidatos. E pré-candidatos, alguns que já são, outros que serão, e começar a desejar apoiá-los, começar a desejar disseminar as ideias deles, participar de reuniões, discutir, aprender, ensinar, transmitir, semear essa boa nova para que possamos fazer parte da transformação que nós queremos para o Brasil. Porque do jeito que está, não dá, não pode continuar. Oscar Monteiro, o governo é o maior acionista e dos 11 conselheiros da Petrobras, seis é do governo. Exatamente, seis é do governo. Então é muita desculpa esfarrapada desse Bolsonaro e dos bolsonaristas. É muita desculpa esfarrapada essa que eles trazem todos os dias aí. Bom, pessoal, é isso. Chegando aos finalmente aí. Vamos tocar mais uma vez aqui, porque sempre nós temos que lembrar. Justiça a Bruno Pereira, o maior indianista da sua geração, falava quatro idiomas. Justiça a Dom Philips, paz na Amazônia e proteção aos nossos indígenas. Adiamo, Jânio. Viu Marcas é Grande? Boa noite, Jânio Companheiro. Cada dia que passa a gente. Percebe que esse desgoverno está colocando o povo no fundo do poço. É urgente a volta do Lula para salvar o nosso povo desse desgoverno. Exatamente, seu, seu Vilmar. E ontem eu vi o seu. O seu time, o Inter estava ganhando, né, do Botafogo e acabou. Acabou deixando virar. E é isso que nós temos que ficar atentos também, pessoal. Nós temos que seguir firme, porque esses caras vão inventar mentiras, esses caras vão tentar, já está aparecendo com mentira já ressuscitaram, como diz a Mari aí, o Zé Trovão. Veja, o Zé Trovão, ele, ele, o Zé Trovão era tão valente, né? Falava que ia fazer acontecer, ia fechar o STF, ia, e agora aparece pedindo arrego. Pedindo para os caminhoneiros não parar, não fechar a rodovia, que tudo vai conversar, que eles têm que ir, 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 ir para frente da Petrobras, que não sei o quê. Que conversa mole. Zé Trovão não passa de um agente do próprio Bolsonaro. Ele não foi enganado daquela vez, não. Ele fez o papel que era para ele fazer. E agora o Bolsonaro aparece cobrando do Alexandre de Moraes um suposto acordo que o Alexandre de Moraes teria feito com ele. Um acordo que era para o Alexandre de Moraes ter livrado ele e os filhos dele. Veja que absurdo. Isso é um crime. Como é que um presidente da República poderia reunir com um juiz e pedir algo assim? Pedir para ser arquivado. Ele teria pedido no acordo para que o Alexandre de Moraes arquivasse arquivasse o caso lá do é, das fake news, das mentiras, que envolve aí financiamento público e tudo mais aí. Então vejam que absurdo. Então deixa eu ver aqui. Zé Trovão, cavalo de Troia, está dizendo aqui o Marco Antônio. Grande abraço, Marcos André Rodrigues, 8h30 aí, agora são 22, então daqui a pouco 8h30, opinião de esquerda aí ao vivo. Luciana Ribeiro, justiça social, justiça, justiça para Bruno, justiça para Dom Filipe. boa noite, esquerda do Brasil. Jânio, quem trabalha com carteira assinada está para receber o PIS salarial do ano 2021, só que não vai pagar. Ele não vai pagar? Que absurdo! Não vai pagar o PIS. Isso é um, isso é um grande retrocesso aí para o país, né? O PIS é um direito, né? É, é um direito aí do trabalhador. Zé Trovão é um cavalo de Troia, exatamente. O Zé Trovão, vejam como eles estão. A Mari falou uma coisa aqui: eles estão ressuscitando defuntos. Então, eles estão trazendo essa turma de volta, essa turma que estava às sombras. Voltou a atacar o Alexandre de Moraes. Inventou uma nova desculpa. Inventou a história da CPI. Porque ele sempre inventa uma guerra é uma guerra imaginária contra alguém que está impedindo ele de fazer aquilo que ele deveria fazer é uma maluquice muito grande é uma maluquice muito grande dessa gente gente que lê muito pouco gente que não busca o conhecimento e são enganados são enganados por por esses bolsonaristas Temer nega que Alexandre de Moraes fez o acordo, mas é claro que o Alexandre de Moraes não fez o acordo. Por que, que o Alexandre de Moraes faria um acordo desses? O que, que ele ganharia com um acordo desses? Quem cometeu o crime foi o Bolsonaro. Quem fez uma manifestação lá em Brasília e São Paulo e xingou o Alexandre de Moraes e ameaçou as instituições foi o Bolsonaro. Quem deveria ter sido preso naquele dia era o Bolsonaro. Que escreveu a cartinha dele lá pedindo perdão, pedindo desculpa. E agora vem aí com essa patifaria. Bru, Bruninho Oliveira, sou caminhoneiro e a mim o Zé Trovão não representa. Exatamente, o Zé Trovão, pelo que o Marco sempre fala na live aí. Nem caminhoneiro, nem caminhoneiro parece que ele não é, que ele não tinha nem carteira. Foi mais uma fabricação aí da internet, mais uma fabricação da internet, aí pintou esse Zé Trovão, representante aí de fachada, mas que deve ter aí, né, o, o pessoal que segue ele aí na internet. Então é por isso que nós. Temos que ficar muito atentos aí e temos que é não não descansar até a vitória dia 2 de outubro, depois até a posse e depois até o governo. Eles assistem muito filme de ficção de terror. É, não é, é, é realmente é um filme de terror. A Djama o Alexandre de Moraes tem que dar um xadrez neles, isso sim. Sim, o Alexandre de Moraes tem que mostrar que veio aí, já botou aí alguns na cadeia e vamos ver como é que vai ficar isso. Sou caminhoneiro, Zé Trovão não me representa, já falou aqui o, o Bruninho. É, Luciana, se fosse não não pagamento ah do INSS é um absurdo né Marcos não não quem tem proteção do Supremo Tribunal Federal é o bandido da esquerda maldita ah Odair Odair Andrade Odair Andrade quem é você Odair Andrade quem tem proteção do Supremo Tribunal Federal quem tem proteção do Supremo Tribunal Federal que foi pedir pinico para o Supremo Tribunal Federal é um cara do Rio de Janeiro chamado Flávio Bolsonaro, né? Ele tinha sido condenado por Rachadinha e aí ele alegou foro privilegiado. Então responde para nós aqui: o Supremo só serve quando ele ele só serve quando ele ataca vocês? Quando ele condena vocês? Mas quando ele protege o Flávio Bolsonaro, aí ele não serve? Responde aqui, senhor Odair, Odair Andrade. Diga aí, Odair Andrade. Diga aí, não sei se é o Odair Andrade lá do. De, do não é o Gaúcho, não, né? Não, não é o Odair Andrade Gaúcho lá de Fortaleza, mas responde aí. Quem tem proteção do Supremo, né? Do, de quem se está falando aí? É do é do Flávio Bolsonaro, porque o cara que eu sei hoje que está sendo protegido pelo Supremo Tribunal Federal, né? Que estava praticamente sendo condenado lá no Rio de Janeiro, mas aí o Supremo chegou e falou não, ele é senador. Ele é senador, e tem fórum privilegiado. Com ele a Justiça estadual não pode mexer. É desse? Diga aí, diga aí se esse é desse, né? Porque da esquerda eu não conheço ninguém que o Supremo tenha protegido, não. Muito pelo contrário, né? O companheiro Lula ficou 581 dias preso, recebeu uma liminar de um juiz desembargador federal para tirar ele da cadeia. Porque não tinha crime para ele ficar lá. O senhor Sérgio Moro de férias ligou para os seus truta na Polícia Federal. Que ligou para não sei quem, que ligou para não sei quem e manteve o Lula preso. Injustamente, inocentemente. Algo que está virando filmes aí, que, que já tá nos livros de história. Uma das maiores injustiças cometidas contra um brasileiro, uma liderança, um estadista. E agora, aí ó, todos os filhinhos do do homem aí tem uma mansão e tá tudo bem. Para os filhinhos mansão, para o povo prestação, para o povo inflação, para o povo gasolina cara. A verdade é que estão metendo a mão no bolso do povo na cara dura. Essa é a verdade. Né? Então, por isso que é bom falar aqui. Johnny Menezes, o gado pira com as pesquisas. Luciana Ribeiro, Lua sofreu um golpe, foi provado. Moro, juiz golpista. E Jonas Leão, essa gente da direita não tem escolha. Escrúpulos mesmo? Exatamente, eu acho que pode entrar o cara da direita aqui, trazer um debate aqui um debate econômico, um debate de ideias. O que, que ele acredita, ele é liberal, ele não é liberal, ele acredita que a, a, o processo de privatização é importante, a concessão é importante, por quê? Acho que tudo isso é legítimo. Agora, o duro é que eles têm uma frase ou duas frases, né? Vocês já perceberam? É sempre assim, né? Ou, ou para atacar, ou para defender também. A defesa deles é sempre assim. Nós, nós, nós falamos assim: ó nós vamos votar no Lula, porque o Lula vai acabar com a fome, Lula vai revogar a reforma trabalhista, ou trechos dela. Boa noite, Edson. Bagom, o Lula melhor presidente. João Menezes, vamos postar aqui os escândalos de corrupção do governo Bozo. Então, nós falamos que o Lula vai revogar a reforma é, trabalhista, Lula vai acabar com a fome, Lula vai proteger as florestas. Eles não? O plano de governo deles, sabe qual é? Bozo, mito, mito, mito. mito. E aí você pergunta para eles: o que, que é o mito? É Hércules agora? É Hércules? É mitologia grega? Qual? qual... Qual a mitologia que é? Eles não sabem. Se perguntar para eles que tipo de mito que é... Que tipo de mito que é? Não sei. Daqui a pouco eles vão abrir a boca e vão falar que é o mito da, da facada... O Marco o André fala isso, né? É, da, da facada sem sangue. Será que é? Né? O da direita explica o aumento do diesel, né? Então, vejam que tem, que tem que explicar, né? Tem que haver alguma explicação aí para esse aumento do o diesel aí no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, mais caro que a gasolina. Como assim? Por quê? Até eu, eu vou pesquisar isso, se eu não estiver enganado, no, no tempo que eu olhava, eu, não, eu nunca consumi diesel, mas eu olhava lá na, na, na bomba, o diesel era. 50% do, do valor da gasolina. Como disso está mais caro? Então a incompetência, esse, esse desgoverno destruidor, ele soma ganância, incompetência em, em alguns aspectos. Correto? Em outros aspectos não há incompetência, é destruição mesmo, ódio aos pobres ódio aos pobres porque o negócio deles é que eles possam se dar bem na vida dane-se o povo brasileiro dane-se os indígenas é o que pensam esses caras não tem amor ao próximo nenhum não governam para a grande nação o não era presidente governava para todos Lula nunca negou recurso para a cidade que era governada pela direita. Lula visitava todas essas, essas cidades. Eu lembro em Dayatuba, em Dayatuba o governo era de direita. E a Dilma ia lá, mandava recursos. Hoje não, hoje ele governa para a turminha deles. Não tem sentimento de amor, de compaixão. Não tem programa, não tem projeto. Uma outra coisa que eles aparecem muito falando é assim: ah, só fez estádio. O que é mentira, porque o Lula fez estádio? Fez estádio. Mas fez hospitais também. Lula fez muitos hospitais. Fez as UPAs. E colocou médico lá. E deixou médicos atendendo. Aí o que, que o Bolsonaro fez assim que ele assumiu junto com o Mandeta? Foi lá e tirou, mandou os médicos cubanos embora. Acabou com os médicos. Hoje, qualquer jornal que vocês possam acompanhar aí aqui, eu ouço de vez em quando, eu estou chegando do trabalho, eu vejo, o porteiro está assistindo ali o, o, o jornal. E está lá, faltando médicos aqui nas UPAs. Faltando médicos nas UPAs aqui de Minas Gerais. Então, UPA tem, hospital tem. Mas está faltando médicos. Então a gente tem aí informações, temos livros que falam sobre a história do Brasil, dos investimentos, do, dos indicadores que o governo Lula deixou no Brasil. Então, essa gente não vai é, é, lacrar aqui nas nossas custas, não. São tipo zumbi, tem razão, conexão de esquerda. É, e a Grace do PSL diz que nesse apelido de mito é por causa das pernas dele quando estava no exército, ela branca, fina e comprida. Ah! Então é por isso que ele é o mito. É. Fazer o quê, né? Minha gente, vamos terminar, daqui a pouco tem lá o nosso amigo Marcos André Rodrigues, opinião de esquerda, esquerda Brasil. Agradeço imensamente a cada um de vocês aqui. Aprendi muito com vocês hoje novamente. Fiquem com Deus. Amanhã, se Deus quiser ter mais, a luta continua. Valeu, Brasil!